Bom dia, eu sou Maria Amélia Martins Loução e sou cientista, sou bióloga e ecóloga. E o que é isto de ser cientista? Ser cientista é esta vontade contínua que eu tenho tido desde pequenina de querer saber mais, de me questionar porque é que isto é assim, porque é que isto é de uma forma. Porque é que as plantas surgem assim? Porque é que os animais interagem com as plantas? Porque é que nós não gostamos da natureza? Ou porque é que nós gostamos da natureza? Isto são aspectos, são perguntas que estão constantemente no meu pensamento. E é por isso que eu tanto gosto de ser cientista. E tu tens dúvidas de ser cientista? Não tenhas. Porque desde o momento em que te questiones sempre que queiras saber mais, tu podes ser tão cientista quanto eu tenho sido e continuo a ser. Por isso, não te esqueças, nunca duvides das tuas capacidades. Não há nada como reconhecermos que para sabermos temos que estudar, temos que aprender, temos que compreender muito bem aquilo que está por detrás de qualquer coisa que nos digam.